Como vai? Tudo bem com você? Está começando mais um programa Giro da Gastronomia. E eu estou aqui no Cook Center da Faculdade Otec, na Rua das Palmeiras, 184, aqui na Santa Cecília. Você já veio até aqui? Vem conhecer os cursos da Otec. Você é meu convidado, hein? O site da Otec, www.otec.com.br. E hoje eu recebo aqui no Cook Center um grande amigo meu e, claro, um excelente profissional. Eu quero ler um pouco sobre o perfil profissional dele, que a gente vai bater um longo papo hoje. É um encontro muito gostoso. Então, ele nasceu aqui em São Paulo e, com 4 anos, ele foi para o norte do Brasil, para Belém do Pará. Os avós dele sempre tiveram restaurante, tanto em São Paulo como também em Belém. Ele começou a trabalhar com eles e pegou gosto pela gastronomia. Ele fazia sanduíches naturais e doces em geral. Ele fornecia para as faculdades e escolas todos esses lanches que ele preparava. Ele adorava a culinária paraense, pois é exótica, ele sempre achou, né? Vindo a São Paulo para estudar a gastronomia e entender melhor a culinária. A faculdade Otec acolheu, dando esta oportunidade a ele. Ele fez o curso técnico, se especializou em cozinha brasileira e internacional, fez o curso superior e vários cursos até mesmo fora do Brasil. Ele participou de várias feiras e concursos e trabalha para 16 empresas elaborando receitas. Hoje, ele é professor da faculdade Otec e ele coordena o espaço culinário Cook Center. Esse aqui é onde eu recebo os artistas no quadro Na Cozinha com Meu Ídolo. Ele que é o coordenador dessa cozinha show aqui da faculdade Otec. Ele também morou no Rio de Janeiro e Fortaleza, onde ele coordenou um buffet. E eu recebo aqui no programa Giro da Gastronomia esse meu amigo, esse meu colega de trabalho, esse mestre, esse professor e esse chefe, Fabiano Bueno, meu querido amigo, lindo e maravilhoso. Estou feliz de você estar aqui. Também, professora. Ele é bonito, né? Obrigado. Né? Sempre bonitão aí, com toda essa capacidade dentro da profissão, né? Isso. E ensinando isso para aqueles que estão iniciando, né, Fabi? Claro. É sempre bom a gente estar passando nosso conhecimento para os alunos, né? Porque hoje a gastronomia está em moda. Então, inclusive, tem a Copa do Mundo, né? Uhum. Então, a gente tem que passar esse nosso conhecimento para eles, para hoje em dia o mercado está precisando desses grandes profissionais. Com certeza, né? E o professor Fabiano, ele prepara cada coisa maravilhosa, gente, deliciosa. Eu trabalho com ele aqui há anos também. De vez em quando eu observo ele em alguns laboratórios aqui dando aula. Cada prato, cada arte que ele prepara, que dá água na boca. Gente, vem pra cá, vem pra Otec. Olha, eu quero fazer um curso com o professor Fabiano. Vai com as meninas lá no atendimento. Olha, quais são os cursos que o professor Fabiano dá? Venha saber um por um, conhecer e fazer um curso com ele. Olha, você estará em excelentes mãos. Inclusive, no Cook Center tem aulas gratuitas à tarde das empresas. Então, pode vir fazer as inscrições. Olha lá. Tá vendo? Venho participar. Gratuitos. Gratuitos, né? Isso. E quais são os cursos que você dá aqui na Otec? Então, na Otec eu dou curso de Cozinha Regional Brasileira, de Pescados e Frutos do Mar e de Habilidades de Cozinha. Inclusive, hoje eu vou dar uma aula da Cozinha do Norte, Bahia e do Sertão. Olha, além de ser professor nos cursos superiores de gastronomia, né? Isso. Qual a disciplina que você leciona aqui em curso superior de gastronomia? Então, do curso superior, então, como eu falei, é Cozinha Brasileira. Cozinha Brasileira. Pescados e Frutos do Mar. Pescados e Habilidades de Cozinha. E Habilidades de Cozinha. Olha, tá, impecável. Fabinho, o que você vai preparar pra gente hoje, para o internauta? Então, eu vou fazer um pirarucu à moda capixaba. Pirarucu, a capixaba. Quais são os ingredientes? Então, nós temos o filé de pirarucu, que inclusive quem nos tem o patrocínio da empresa Mariterra. Isso. É, onde que eu trabalho, elaboro receita para eles, que a Mariterra, ela tem, além do pirarucu, tem a costelinha de tambaqui e o pintado. Aí tem azeitona, cebola, cortada em tirinhas,
tomate em rodelas, alho laminado, banana da terra, óleo de urucum. Certo. Tá? E a salsinha. Quem quiser pode colocar o coentro, né? No norte e nordeste já costumam colocar muito coentro. Então, mas eu adaptei a salsinha. Você, internauta, essa receita está na íntegra aí no seu vídeo. Já sabe, é parar e copiar, tá? Então agora o professor Fabiano vai começar a fazer, a gente vai bater um papo. Pode começar a fazer, Fabiano. Então. Primeiro você faz o quê? Coloca... Vou colocar o óleo de urucum. Esse óleo de urucum tem a semente. É. Então eu coloco ela na frigideira, a semente, é, com óleo ou azeite, até ela soltar a tinta. Tá. E aí eu vou acrescentar um pouquinho de óleo de urucum, porque há uma diferença entre a muqueca baiana e a muqueca capixaba. Certo. A muqueca baiana, ela vai o azeite de dendê e o leite de coco. Ah. Ó, a cebola. Cebola. Pra dourar. Ok. Escuta, com 4 anos você morou em Belém do Pará. Então, eu nasci em São Paulo, aí com 4 anos eu fui para Belém do Pará. Foi pra lá? Pro norte. Seus pais são de lá? Não, meu pai é mineiro, minha mãe é paulista, meu avô é gaúcho. Então, meu pai foi a trabalho. E pra Belém? Pra Belém. Então, foi a minha mãe, eu, minha irmã e meu irmão, tinha dias. E nós fomos para Belém. E... morei, aí meu pai trabalhou lá, comecei a morar, minha avó estava aqui em São Paulo, fechou o restaurante, abriu outro lá e foi a família todinha. E o que aconteceu? Depois, como eu trabalhando com meu avô no restaurante, comecei a pegar gosto na gastronomia e eu tive a oportunidade de vir para São Paulo e conhecer a faculdade OTEC. Você ficou em Belém até com quantos anos? Fiquei com 22 anos. 22? É. Pegou o sotaque, né, Fabiano? O S. O S, a minha mãe fala assim. É verdade. A família toda é de Belém do Pará. Ó, o alho. O alho agora. E aí... Aí você ficou até 22 anos. 22 anos. Aí eu queria me aperfeiçoar mais na gastronomia. Certo. Queria entender melhor o que era gastronomia. Porque é uma arte, né? E vim embora para São Paulo, comecei a estudar. Vim trabalhar na UTEC, estudava na UTEC, trabalhei também. E hoje tenho o prazer enorme aqui de estar lecionando o curso na UTEC, que é uma das melhores faculdades do Brasil. Trabalhar aqui no Cook Center, trabalhar com as empresas. E para mim, assim, cada vez estudando mais, aí tive a oportunidade de fazer curso fora. Fiz um curso na Argentina, de carnes, a cozinha da alta gastronomia. Mas assim, o meu amor mesmo... é a cozinha brasileira. É a brasileira, é, né, Fabinho? É uma cozinha muito bonita, uma cozinha bem diversificada, é uma cozinha assim que tem um aromas diferente, é uma comida exótica, principalmente a cozinha do norte, né? Rica também, riquíssima. Né? Os europeus, os americanos vão lá no Pará, entendeu? Eu fico encantado, porque é uma coisa exótica, a maniçoba, o pato no tucupi. Uhum. E ainda, eu tenho família em Belém, eles mandam pra mim a maniçoba, a tucupi, eu faço em casa. Os pais ficaram lá ou já? Não, aí quando eu vim embora, aí veio meus avós, veio meu pai, meus irmãos, meu irmão, minha mãe, veio todo mundo. A única pessoa que ainda tá morando lá é minha irmã. Sua irmã. Mas eu espero que ela venha pra cá, pra São Paulo, ficar com a gente. Legal, muito legal. Agora eu vou adicionar o pirarucu. O pirarucu. Esse é o pirarucu fresco. Esse é o fresco. É. E ele tá marinando no limão e pimenta do reino. Esse peixe que chamam de bacalhau do Pará. Isso. É um peixe... Mas ele salgado. É, ele salgado. Esse aí, ele é fresco. Esse é fresco. É. Tá. Então, lá no norte, o pirarucu é um peixe, assim, bem utilizado em vários pratos, em restaurante. E Belém do Pará hoje é uma cidade assim, com a comida bem diferente. Você voltou lá depois de que então, foi embora ou não? Aí eu voltei para lá, ver meus pais quando moravam lá e passar o Natal também. Agora eu tô, se der tudo certo, eu vou o final do ano para lá ficar uns 10 dias, mas volto para São Paulo. Só passar, descansar as férias.
Eu gosto de Belém. Gosto de lá. Gosto. Mas também prefere morar aqui. Para minha profissão hoje, São Paulo é melhor. Fabi, diz uma coisa para mim. O que, que você acha da gastronomia de hoje? O que você acha das pessoas que estão estudando gastronomia e indo para o mercado? O que, que você vê perspectiva nesses estudantes? Como você vê a gastronomia do futuro? Então, é muito importante hoje o aluno ter um conhecimento na gastronomia, né? Conhecer. Porque hoje o curso superior, ele ensina técnicas diferentes. Gastronomia é uma coisa só, o que muda são as técnicas. Então, é importante o aluno hoje estar preparado para o mercado de trabalho, né? E eles estão exigindo muito um conhecimento técnico, né, dos alunos. Hoje, eu acho que os alunos realmente, eles estão jovens, né? E estão, assim, com garra em relação... Eles trabalham, assim, na cozinha direitinho. Quando eu explico as coisas, ele aprende, ele tem a facilidade. Eles são bem dedicados. Assimilam. Inclusive, tem matérias que eles gostam, né? Então, eles, assim, eles estudam, eles vê esse esforço. Eles se dedicam muito. Então, eu acho que hoje os alunos, claro, não todos, mas a maioria, tem alguns, né? A gente sabe que tem alguns que é meio relaxado e tudo, mas às vezes é até do aluno mesmo. Mas assim, a gente olha que o aluno, ele está com aquela vontade, porque a gastronomia hoje é moda, né? E hoje o mercado está precisando de pessoas qualificadas. E vê isso. E a concorrência hoje é muito grande. Até que eu falo para os meus alunos, hoje sobressai o melhor. Melhor, né? É verdade. Fabi, você na sua casa cozinha ou é só aqui na faculdade? Não, em casa eu não cozinho. É muito difícil. Sua esposa cozinha? Também não. Não? Porque a gente, em casa, a gente só vai assim para dormir. Porque eu trabalho na Altec, chego às 7h30 da manhã e saio às 10h30 da noite. Então, o que é que acontece? O final de semana a gente almoça na casa da minha avó. Então, ela sabe que comida de vó é a melhor, né? Então, eu fico mais na casa da minha avó. Você frequenta restaurantes? Olha, sim, gosto de comer. Que você goste, que você fala, olha, aquele é 10. Olha, eu gosto muito, assim, de massa. Massa? Porque minha bisavó é italiana. Uhum. Então, eu gosto muito de massa, admiro comer massa. Mas, assim, um restaurante que eu costumo ir fica na Avenida Nova. Na Dumont Village, chama Adega. Adega. É, eu gosto em de... Santana? Em Santana. Em Santana, ok. E ele é especialista em massa? Não, lá aí tem chapas, grelhados, entendeu? Eu acho muito gostoso. E também lá do Bruno do Sexabe. Quando eu quero comer uma massa, eu vou lá no Sexabe do Bruno. E você, por ser um chefe de cozinha, quando você vai em algum restaurante, você costuma observar o trabalho daquela pessoa que está lá, observando em todos os detalhes, porque acho que isso é um pouco, vicia um pouco para a gente que é da área, você acaba observando todos os detalhes. Sim. Você também é assim? Claro, claro, a gente observa bastante, inclusive vê se o prato tá, você vê, pede um prato, por exemplo, filé ao molho madeira, você realmente vai ver se aquele é o molho madeira, entendeu? Você vê tá como está a textura do filé, tudo isso, a gente observa, a gente acaba sendo um pouco crítico, né? Então, por ser nessa área de docência, às vezes até a gente passa por antipático, nojento. Pensa, mas você é tão nojento só porque você é professor de gastronomia. Mas não é isso, a profissão faz você ter esse conhecimento. Então, às vezes as pessoas que não conhecem, às vezes, tudo bem, deixa assim, mas a gente que sabe a coisa certa, então a gente acaba sendo um pouquinho chato. Quanto tempo na área? Cozinhando já, né? Então, não na docência. 20 anos. Cozinhando? É. Tô com 30, vou fazer 37 há 20 anos cozinhando. E na docência? 8. Gosta de dar aula, não gosta? Muito. É gratificante, muito. Né? Eu acho assim, eu fico muito feliz quando eu passo meu conhecimento para os alunos. Ele fala, poxa, professor, gostei da aula, parabéns, olha, a aula foi ótima. Aquilo ali, para mim, é uma realização. Não tem preço, né? Não, não tem preço. Muito e outra, verdade. Você acaba... eu faço, a gente faz por amor, né? Porque sabe que a vida de professor, ficar em pé, às vezes dá aula de manhã, de tarde, de noite. Então, acaba sendo cansativo pra gente. Mas só naquele momento que você entra, passa o seu conhecimento, e os alunos, poxa, professor,
Ótimo, parabéns. Aquilo ali parece que o cansaço vai embora. Vai. Fica igual um pavão, todo enfeitado. É, uma curiosidade, tem algum prato que você ama em fazer? Ama Sim. em ensinar para alguém? Qual? Sim. Lasanha. É? A bolonhesa simples, aquela lasanha? Lasanha bolonhesa. Amo fazer, adoro lasanha e carne assada. Olha, que legal. Adoro, é um prato assim que eu gosto muito, é carne assada e lasanha. Qualquer dia a gente vai marcar com ele, pra ele vir fazer uma lasanha pra gente, tá, internauta? E aí, e aqui? Como então, é vamos que lá. Aqui, Fabi? Então aqui, ó, eu vou acrescentar o meu tomate. Olha, Fabi, diretor, aqui em mim, por favor. Fabi é para os íntimos, tá? Só eu chamo ele de Fabi, tá? A banana da terra. Então você colocou o tomate, a banana da terra. Isso. Mais tomate. Mais tomate. Agora eu vou colocar azeitonas verde. Azeitona verde. Muito bonito, hein? Um pouquinho do sal. Um pouquinho do sal. Simples, né, Fabiano? E maravilhoso, muito bom. Assim, né? Salsinha. Olha que prato bonito. E deixa cozinhar. Deixa assim, não precisa tampar. Vamos tampar que vai ser mais rápido. Vamos tampar que vai ser mais rápido. Tá. Quanto tempo aí, Fabi? 15 minutos. 15 minutos? Então, internauta, 15 minutos, daqui a pouco a gente volta. É vapt-vupt. Você vai ver que lindo que vai ficar esse prato. Eu e o chefe Fabiano Bueno aqui. Ah, passa para mim teus contatos. O internauta quer entrar em contato com você, Facebook, e-mail, telefone. Aí eu quero contratar o chefe Fabiano para uma festa, para um evento. Ele vai. É só ligar que ele vai. Então, passa aí. O meu e-mail é fabianobueno2@yahoo.com.br. O meu telefone é 61 11, né? 61 28 0646. E o Facebook é Fabiano Bueno. E claro, o professor Fabiano está aqui na UTEC todos os dias. Vem para cá. Vem conhecê-lo aqui na Rua das Palmeiras 184. Ele que é o responsável aqui pela cozinha show da UTEC, Cook Center. E eu volto com ele daqui a pouquinho, com o prato já. Fabi, você tem vontade de ter um restaurante? Não. Não, Fabi? Não. Por quê? Todo mundo já me perguntou isso. Fabiano, você quer ter um restaurante? Como eu trabalhei muito tempo com meus avós e via, ele tinha horário para acordar, mas não tinha horário para dormir. Então, eu acho que uma vida é boa, é gratificante, sim. Quem gosta de trabalhar no restaurante é ótimo. Quem gosta de gastronomia, eu quero ser um grande chefe de cozinha, eu quero abrir meu restaurante. Só que assim, o dia a dia, aquilo cansa. Por quê? É preocupação com o cliente, é preocupação com o funcionário, é preocupação com muitas coisas que você quer que o seu restaurante seja perfeito, né? E você fica se cobrando muito. Mesmo quando a gente dá aula, a gente não tenta fazer as nossas aulas cada dia uma melhor que a outra, entendeu? Então é assim, só que aí o restaurante acho que muito cansativo, você às vezes acaba perdendo o seu lado pessoal, você não tendo qualidade de vida. É, quando eu trabalhei no buffet em Fortaleza, uma cidade linda, maravilhosa, mas ali eu não tinha qualidade de vida. Por quê? Como eu era supervisor do buffet, então eu trabalhava de manhã, de tarde, de noite, às vezes em eventos, ficava altas horas da noite. E não vivia, né, Fabi? E não vivia, realmente, não tinha. Já aqui em São Paulo, na parte de docência, eu amo dar aula. Gosto, é um prazer enorme. Isso eu acho assim, pra mim, quando eu dou aula até eu mudo um pouco minha fisionomia, não sei. Todo mundo fala, Fabiano, você fica diferente. Fico. E eu acho assim, você dá aula de manhã, de tarde, de noite, mas você vai pra sua casa, descansa, você tem um sábado, você tem um domingo pra passar com a sua família. Então, eu acho melhor isso, você curtir aqueles momentos com a família. Eu sou muito família, eu gosto. E eu tendo no restaurante, eu tenho que abrir no sábado, tenho que abrir no domingo, e eu lado com a minha família, né? Eu tenho uma filha pequena, tudo, que eu amo ela.
E ela vai crescer e vai falar, poxa, meu pai não estava aqui, né? E a gente, o filho sempre cobra a presença do pai. Com certeza, né? Fabi, olha que lindo que ficou, internauta. Aqui já está pronto, Fabi? Já, está prontinho. Olha que lindo. E aí você vai montar. Isso. Então você colocou o arroz ali, né? Aqui tem o arroz branco. Tem o arroz branco. Aí eu vou pegar aqui, ó. Pode pegar. Gente, olha, internauta, olha isto aqui. Que delícia, Fabi. Olha. Que delícia. Pronto. Muito bacana. A gente coloca um pouquinho de salsinha, coloca assim. Salsinha. Coloca aqui. Olha, eu montei uma mesa aqui, ó. Olha que mesa bonita que ele montou, olha. Olha que linda. Lindo mesmo. Tá vendo, internauta? Olha. Olha que prato lindo. Ai, Fabi, eu adorei, Fabi. Pena que tá acabando o nosso programa. Eu adorei. Puxa vida, esse tempo que a gente se falou agora um pouquinho, já deu para apresentar um pouco da sua vida para o internauta, para a gente conhecer. Também fiquei muito feliz de estar aqui. Eu também. Gosto muito de você, admiro o seu trabalho, saiba disso, viu? Obrigado. Que eu te admiro muito. E desejo muito sucesso. Para nós todos. Tá? Que Deus te abençoe ricamente, que você continue usando essas tuas mãos aqui sagradas, né? Que fazem o alimento ao corpo humano. E ao mesmo tempo te agradeço pela tua contribuição à gastronomia brasileira. Obrigado. Tá bom? Que Deus te abençoe. Muito sucesso. E você, internauta, até o próximo programa. Eu me despeço de você. Ao mesmo tempo agradeço por permitir que eu entre na sua casa. Muito obrigada pelo seu carinho. Muito obrigada pelos inúmeros acessos. Eu deixo um beijo grande para você. Que Deus te abençoe você ricamente. E até o próximo programa. Um beijo grande. Até logo. Tchau. E eu fico aqui com o Fabiano. A gente vai comer esse prato maravilhoso. Vou experimentar esse prato do Fabiano. E façam. E mandam um e-mail também dizendo o que achou, se gostou, se deu certo. Enfim, estou aguardando. O programa Giro da Gastronomia.